dos diversos autoritarismos que perpassaram pela Europa nos anos 20 e 30 do século passado, houve um que se manteve durante 48 anos, sobrevivendo aos ventos de mudança que varreram o velho continente no rescaldo da Segunda Guerra Mundial. O Estado Novo, uma nova forma de autoritarismo pensada e posta em prática por António de Oliveira Salazar, suprimiu o liberalismo da Primeira República, perseguiu ferozmente os comunistas, censurou a livre criação, orientou a formação das camadas mais jovens e limitou fortemente a livre associação de pessoas. A revogação do ato colonial em 1951 é a resposta de Salazar às Nações Unidas na forma como vê as colónias portuguesas nas margens do Atlântico e do Índico. A falta de debate político, a falta de valores democráticos ao regime, impelem o país para um isolamento cada vez maior no seio da comunidade internacional, a qual vai crescendo à medida que as colónias das potências europeias se vão tornando independentes. É em meados dos anos 50 que, na Casa dos Estudantes do Império, se começam a definir os projetos dos movimentos de libertação das colónias portuguesas africanas, pelas mãos de Agostinho Neto, Amílcar Cabral e Mário Pinto de Andrade, entre outros. Na impossibilidade de se decidir em harmonia o futuro, só pela força das armas se julgará a independência. Ao 15 de março de 61 em Angola, segue-se o 23 de janeiro de 63 na Guiné e o 24 de setembro de 64 em Moçambique. À mobilização em massa dos soldados portugueses, seguem-se os estropiados, as medalhas póstumas e a imigração para fugir à guerra. Ainda no final de 61, a União Indiana anexa os territórios de Goa, Daman e Diu, apesar do violento telegrama enviado por Salazar às tropas portuguesas daquelas colónias. Em pouco mais de 36 horas e ao fim de 31 mortos do lado português, nas costas do Índico, restavam apenas os territórios de Macau, Timor e de Moçambique. Salazar, sobrevivente a um acidente vascular cerebral, é exonerado do seu cargo por Américo Tomás, sem disso nunca saber, acreditando que se mantém nas funções de Presidente do Conselho. É a primeira vez que me apresento em público. Não podia deixar de ter no meu espírito todas estas manifestações de amizade, carinho e interesse para lhes render o tributo da minha gratidão. Deus é infinitamente bom com as nossas súplicas. Contudo, é Marcelo Caetano quem ocupa o cargo desde 1968. O estilo de governação muda, surgem algumas reformas, mas, na essência, o regime mantém-se imutável e incapaz de discutir o problema da guerra que se trava desde o início da década. Governar uma nação foi sempre difícil, mas nestes tempos de excitação e de indisciplina, quando todos os princípios, mesmo os mais fortemente alicerçados na experiência e no senso comum, são contestados. E todas as instituições, mesmo as mais sólidas e veneráveis, são postas em causa, nem se faz ideia de como as dificuldades são acrescidas. Dentro das altas patentes militares que não discutem as decisões políticas, surgem duas vozes discordantes à medida que o tempo passa. Os generais Sepínola e Costa Gomes. O desgaste vivido pelas Forças Armadas leva a que também surjam, no seio dos oficiais subalternos, reivindicações de ordem profissional que rapidamente se expandem à necessidade de mudar profundamente o regime pela via revolucionária. Na madrugada de 25 de abril de 1974, após 17.499 dias de ditadura, Portugal pode retomar o caminho liberal republicano iniciado em 1910. O presidente Américo Tomás, o último presidente apontado por Salazar, é deposto e exila-se no Brasil. O seu sucessor é um militar de carreira brilhante e tomará em mãos os destinos de um país que vive uma revolução. António Sebastião Ribeiro de Sepínola nasce 6 meses antes da República, a 11 de abril de 1910, na cidade alentejana de Estremoz, e desde cedo revela uma enorme paixão pelos cavalos. O pai, um alto funcionário público das finanças, desempenha aí as suas funções profissionais, longe da Ilha da Madeira, terra que o viu nascer. Na pacatez do Alentejo, a vida da família Sepínola corre desafogada e tranquila até à Primeira Guerra Mundial,
momento em que os pais decidem enviar os dois filhos para a casa dos avós paternos madeirenses, em Porto da Cruz, com a finalidade de os proteger das convulsões sociais que se viviam no continente durante a guerra. Precisamente na Ilha da Madeira começou a instrução primária, um primeiro ciclo, e naquela altura parece que havia dois ciclos de instrução primária, e o segundo já o terminou em Sintra, onde o meu avô se tinha instalado. O final da guerra permite o reencontro da família Spínola no continente, mas a tragédia abate sobre a família com a morte súbita da matriarca. O meu avô colocou os dois filhos, o meu tio e o meu pai, no colégio militar, onde fizeram todos os estudos secundários, e onde o meu tio encontrou a vocação da carreira militar. A seguir ao colégio militar, matricula-se na escola do exército e escolhe a arma da cavalaria, dando continuidade à paixão revelada desde a tenra idade. A equitação era a grande paixão do meu tio, e aí encontrava inteira satisfação, e foi concursista nacional e internacional, ganhou prémios em Portugal e em Espanha, e praticamente até à fase final da sua vida sempre deu passeios a cavalo. É este gosto pelo cavalo que leva o tenente António de Spínola a fundar a segunda série da revista Cavalaria, a qual é editada a partir de 1939. Curiosamente, a primeira série foi interrompida em 1907, 3 anos antes do seu nascimento. Aos 22 anos, casa com Maria Helena Monteiro de Barros, filha de um general e irmã de um colega de Spínola no Colégio Militar. A esposa, a Dona Helena Monteiro de Barros Spínola, era filha de uma senhora alemã e de um general, o general Monteiro de Barros, oficial do Exército Português. Tinha muito perfil germânico. E também naquela época, as mulheres normalmente eram donas de casa, adoravam os maridos, e a carreira do marido enchia de orgulho e exigia-lhe grandes sacrifícios. E ela sabia muito bem que, com o marido da estirpe de António de Spínola, ela tinha que fazer sacrifícios e teve um espírito de missão e cumpriu perfeitamente a sua carreira de esposa de um homem que era fora do comum e, portanto, criava as suas dificuldades. O meu tio sempre teve um espírito otimista, bem disposto, sabia brincar com os sobrinhos e era positivo na sua maneira de reagir a todos os problemas. E isso transmitiu-nos também uma certa confiança. A carreira militar vai dividir-se entre o Exército e a Guarda Nacional Republicana, onde serve, com algumas interrupções, durante 17 anos. Torna-se ajudante de campo do seu sogro, o general Monteiro de Barros, à época comandante-geral daquela corporação, e nessa qualidade visita a Alemanha em plena Segunda Guerra Mundial, no ano de 1941. Na frente germano-soviética de Leningrado, observa a disciplina dos soldados alemães e não esconde a sua admiração por ela. Mas Spínola é um homem do regime. Em primeiro lugar, pela influência familiar. O seu pai foi chefe de gabinete de Salazar quando este era ministro das Finanças e depois, por opção pessoal, quando participa nas escoltas de alguns comboios alimentares de apoio às forças franquistas durante a Guerra Civil de Espanha. Após uma curta passagem pelo Regimento de Lanceiros 2, regressa à GNR e, como capitão, assume o comando do 4º Esquadrão do Regimento de Cavalaria. Melhora a instrução dos novos guarda-republicanos, cria uma escola de comando que perdurará por largos anos e realiza obras nas edificações do regimento. Todo este dinamismo é reconhecido pelas altas patentes militares e, por isso, é convidado para integrar a Comissão de Regulamentos da Arma de Cavalaria no ano de 1953. É promovida major aos 46 anos de idade e o seu prestígio é grande, quer no Exército, quer na GNR. Contudo, o regime que apoia vai dando mostras sucessivas de desgaste político. As eleições presidenciais de 58 são agitadas pelo candidato Humberto Delgado, que ameaça demitir Salazar caso vença as eleições. A agitação popular é reprimida ainda em plena campanha e não para mesmo após o ato eleitoral que decorre de forma fraudulenta.
O início de 59 é marcado por uma espetacular fuga da rígida e segura prisão de Peniche de 11 dirigentes do Partido Comunista Português, entre os quais Álvaro Cunhal. 3 meses depois, a PIDE desmantela um golpe militar revolucionário em preparação, que ficou conhecido pelo golpe da Sé e que era a resposta de muitos opositores à fraude eleitoral das eleições presidenciais anteriores. Todas estas atividades oposicionistas despertam na imprensa internacional bastante interesse e, nesse sentido, a Operação Dulcineia, a 22 de janeiro de 1961, conseguirá um sucesso fulminante. O assalto ao Paquete de Santa Maria, levado a cabo por Henrique Galvão, abala profundamente o regime, que tudo faz para manipular o acontecimento e desvalorizá-lo aos olhos da opinião pública nacional e junto dos média internacionais. Se janeiro é um mês terrível para Salazar, fevereiro e março revelam-se ainda piores. O ataque à cadeia de São Paulo, em Luanda, a 4 de fevereiro, apesar de ser inicialmente anunciado pelo regime como mais uma tentativa subversiva de Henrique Galvão, esconde a discussão do problema colonial que se arrasta desde o final dos anos 50. A reação brutal das autoridades portuguesas e dos colonos junto dos bairros africanos condiciona a resposta da UPA, que em 15 de março responde com uma série de massacres aos colonos portugueses e aos africanos que com eles trabalhavam na zona dos Dembos, em Angola. O problema inicial de ordem pública e de subversão política passa a ser um problema militar, o que obriga a uma rápida mobilização de tropas da metrópole para aquela colónia africana. O tenente-coronel Spínola tem agora 51 anos e segue todos os acontecimentos com atenção, não por curiosidade, mas por defesa do regime e das suas causas. À frente do batalhão da Cavalaria 345, parte como voluntário para Luanda em novembro de 61. As colónias africanas pertenciam às 5 regiões militares do novo aparelho defensivo português aprovado no final de 60, mas que não tinha ainda sido posto em prática. As tropas estacionadas nas colónias, além de insuficientes, eram a reserva operacional para um eventual conflito na Europa contra a União Soviética, de acordo com o conceito estratégico da NATO. As forças terrestres portuguesas, preparadas para outros cenários, confrontam-se com um inimigo que age furtivamente, que se confunde com as populações africanas e que evita o contacto direto. Perante esta realidade, Spínola começa lentamente a duvidar da solução militar proposta pelo presidente do Conselho, enquanto no cais de Alcântara, em Lisboa, continua o fluxo dos que partem para a África, deixando para trás quase sempre as suas famílias angustiadas. Em Angola, a minha tia ficou sempre em Lisboa e vivia como a mulher de qualquer militar que estivesse em combate, com a mesma ansiedade, com a mesma preocupação. E foi assim para muitos melhores portugueses. Quando regressa a Lisboa, em 64, é colocado na divisão da arma de cavalaria, frequenta o curso de altos comandos e é promovido a brigadeiro. Em maio de 68, enquanto aumenta no meio universitário a contestação à guerra, Salazar convida-o pessoalmente para o cargo de comandante-chefe e governador da Guiné, uma das frentes mais problemáticas do conflito colonial. Fruto da sua experiência angolana, Spínola inseta então uma nova abordagem que desenvolverá em várias frentes. Tenta negociar uma solução política com a guerrilha e, simultaneamente, parte à conquista das populações locais, criando-lhes condições socioeconómicas e apostando no desenvolvimento da colónia sob o lema Por uma Guiné Melhor. Visita frequentemente a frente de combate, contactando no mato com os soldados portugueses, contrariando os que achavam que a guerra se dirigia a partir dos gabinetes. A pouco e pouco, transforma-se num mito. Seria bom que os membros do Conselho de Segurança das Nações Unidas, que ainda desconhecem a realidade portuguesa, vissem por seus próprios olhos e sentissem na alma esta reação espontânea de um povo que, querendo escolher livremente o seu destino, cerra fileiras sob a bandeira da justiça, da paz e do progresso, a bandeira verde-rubra da sua pátria. Rejeitando a recondução no cargo do governador da Guiné, regressa em 73 a Lisboa. Está convencido de que não há uma solução militar para a guerra naquela colónia e sabe que as ideias reformistas de Marcelo Caetano não passam do papel devido ao peso dos ultras. O ano seguinte é agitado.
Em janeiro de 74, é nomeado vice-chefe do Estado-Maior General das Forças Armadas e publica em fevereiro o livro Portugal e o Futuro, que se transformará num best-seller e será traduzido em várias línguas. Em março, é demitido do cargo que ocupa pela autoria do livro e suscita o interesse da imprensa estrangeira. Já outro dia aqui estiveram. Sim, sim, mas era uma nova pergunta, é de saber se você pensa em ser um dia o futuro presidente da República Portuguesa. Não, não. Como? Para da aspiração política. Vous n'avez pas d'aspiration politique? Não, não, não. Seulement un chef militaire. Mais vous n'avez plus de fonction militaire précise pour l'instant? Non, seulement un chef militaire. Mas as perguntas de março são respondidas em abril. No quartel do Carmo, Spínola recebe o poder das mãos de Marcelo Caetano, com a anuência dos oficiais do MFA que se encontram na Pontinha e com a concordância de Costa Gomes, o prestigiado general, ex-chefe do Estado-Maior-General das Forças Armadas, demitido por ter autorizado a publicação do livro Portugal e o Futuro. Assim, à 1:30 da manhã de 26 de abril, Spínola lê com voz pausada a proclamação da Junta de Salvação Nacional e anuncia uma nova época. Em obediência ao mandato que acaba de lhe ser confiado pelas Forças Armadas, após o triunfo do movimento Em Boa Hora levado a cabo pela sobrevivência nacional e pelo bem-estar do povo português, a Junta de Salvação Nacional a que presido, constituída por imperativo de assegurar a ordem e de dirigir o país para a definição e consecução de verdadeiros objetivos nacionais, assume, perante o mesmo, o compromisso de garantir a sobrevivência da nação como pátria soberana no seu todo pluricontinental. O Estado Novo começa logo a ser desmantelado no próprio dia 25 de abril. Américo Tomás e Marcelo Caetano são exonerados e domiciliados no Funchal, apesar da contestação popular. Os restantes dirigentes políticos são depostos e os organismos repressivos da ditadura são extintos. Nos dias seguintes, assiste-se ao regresso dos exilados e são libertados todos os presos políticos. A 1 de maio, o Dia Internacional do Trabalhador, Lisboa está em festa. Na rua, festeja-se a liberdade conquistada há 6 dias, juntando-se no estádio da FNAT várias centenas de milhares de pessoas que ouviram pela primeira vez Álvaro Cunhal e Mário Soares na mesma tribuna. A palavra de ordem, o povo unido jamais será vencido, irá marcar fortemente grande parte do período revolucionário. No Palácio de Queluz, a 15 de maio de 1974, toma posse como 13º Presidente da República Portuguesa e daí parte para o Palácio de Belém, numa cerimónia repleta de pompa, encenação de poder e espetacularidade tão ao gosto do General António Sebastião Ribeiro de Spínola. O seu mandato presidencial caracteriza-se pelo braço de ferro com a coordenadora do MFA, a qual prefere um corte com o passado e o fim imediato da guerra. Contudo, o presidente pretende manter a ordem e a tradição, aproximando o regime do sistema presidencialista, propondo uma solução federativa para as províncias ultramarinas, sem alterações económico-sociais significativas, contrariando o sentir popular na metrópole. A escolha do primeiro-ministro também é tensa. Spínola recusa os nomes apresentados pelo MFA e nomeia o advogado e professor de Direito na Universidade de Lisboa, Adelino da Palma Carlos, de quem o presidente espera uma ação técnica e executiva no governo provisório de coligação que integra ministros do PS, PCP, CDE, do recém-criado PPD, da SEDES e Independentes. A urgência em apaziguar os aliados da NATO, garantindo os compromissos internacionais e a discussão da questão colonial, levam Spínola a cruzar-se no meio do Atlântico, nos Açores, com o presidente americano Richard Nixon. Ora, posso afirmar que a reunião de trabalho
que acaba de realizar-se entre o presidente dos Estados Unidos da América e o presidente de Portugal, decorreu na maior cordialidade, tendo sido amplamente clarificadas as posições dos dois países. Na presente conjuntura. Porém, internamente a crise política mantém-se e o primeiro governo provisório sobrevive apenas 56 dias. Adelino da Palma Carlos, cada vez mais isolado no seu governo, demite-se, agudizando-se o conflito institucional entre o presidente e a coordenadora do MFA. Otel Saraiva de Carvalho é graduado em brigadeiro e assume o comando operacional do continente, o COPCON, uma estrutura de comando militar criada pelo MFA e que englobava as Forças Especiais, o RALIS, e o Regimento de Infantaria de Queluz. O coronel Vasco Gonçalves é escolhido no seio do MFA para chefiar o segundo governo provisório, que conta pela primeira vez com uma mulher, a engenheira Maria de Lourdes Pintasilgo. No campo laboral, assiste-se a movimentos reivindicativos por melhores salários, por mais direitos laborais, muitas vezes conquistados com o recurso à greve, situação que não era nova, mas que agora era possível fazê-lo em liberdade, sem receio de perseguições. Em julho de 74, é notória a perda de protagonismo político do prestigiado general, que apela ao respeito pela hierarquia e pelos valores castrenses, dirigindo-se a várias unidades de elevado potencial bélico. Não estamos dispostos a transigir. A nossa determinação e o amor à pátria com que desbatemos o trabalho mantém-se intacto e todos nos mantemos na disposição de que no mesmo estado de espírito nos continuarmos a bater por um futuro melhor para a nossa mãe pátria. A emergência da esquerda era acompanhada por um sentimento legítimo que penalizava as forças de direita onde Spínola se situava. O PCP alia-se à Intersindical e o PS apoia-se no reconhecimento internacional de Mário Soares, que pugna pela independência das colónias. Perante a irreversibilidade do processo de descolonização, Spínola reconhece o direito dos povos das colónias à independência, comprometendo cada vez mais o seu projeto inicial. É com a mais viva emoção que dirijo ao povo português, de aquém e além-mar, na mais perfeita coerência com a nossa tradição histórica e com o ideário que nos preside e nela se inspirou, a declaração formal de haver chegado o momento de reconhecer às populações dos nossos territórios ultramarinos o direito de tomarem em suas mãos os próprios destinos, concretizando-se, desse modo, o desenvolvimento da política de autenticidade que sempre defendemos. Com o processo de descolonização em marcha, Spínola aproxima-se dos setores de extrema-direita que foram surgindo na sociedade portuguesa. No campo pequeno, na tourada organizada pela Liga dos Combatentes, o presidente é largamente aplaudido, enquanto ao seu lado o primeiro-ministro é pateado, fazendo acreditar a Spínola que tinha o amparo junto daquilo a que chamará a maioria silenciosa. A manifestação de apoio a Spínola, aparentemente a partidária convocada para 28 de setembro, vai pôr definitivamente à prova a relação de forças entre o presidente e a coordenadora do MFA. A maioria silenciosa do povo português terá, pois, de despertar e de se defender ativamente dos totalitarismos extremistas que se degladiam na sombra, servindo-se das técnicas bem conhecidas de manipulação de massas para conduzir e condicionar a emotividade e o comportamento de um povo perplexo e confuso por meio século de obscurantismo político.
Mas, na noite de 27 de setembro, surgem comunicados à população para que saia à rua a defender Abril, levantam-se barricadas nos acessos à capital e o COPCON inicia uma operação de detenção de indivíduos suspeitos de implicação num golpe contra-revolucionário. Os acontecimentos precipitam-se, fazendo abortar a manifestação, evitando a criação do estado de sítio. Otelo é chamado a Belém e vê o comando do COPCON ser-lhe retirado, enquanto, numa derradeira tentativa de concentração de poderes, Spínola propõe a dissolução da Junta de Salvação Nacional. Porém, a coordenadora do MFA é implacável e obriga o presidente a confinar-se aos seus poderes. Dois dias depois, a 30 de setembro, o 13º presidente da República renuncia ao cargo. Encontro-me perante a evidência de o programa do movimento das Forças Armadas estar a evoluir no quadro de uma ação política tendente, afinal, à sua própria neutralização, em verdadeiro clima de inversão de uma moral cívica, à margem da qual se torna impossível a prática da democracia e da liberdade. Encontro-me, portanto, perante a impossibilidade de execução fiel do programa do movimento das Forças Armadas. O meu sentido de lealdade inibe-me de trair o povo a que pertenço e para o qual, sob a bandeira de uma falsa liberdade, se estão preparando novas formas de escravidão. Tenho dedicado toda a minha vida ao serviço da pátria e não desejo que fique a pesar-me na consciência haver alguma vez traído os meus concidadãos. Nestas condições e perante a total impossibilidade de no atual clima se construir uma democracia autêntica ao serviço da paz e do progresso do país, renuncio ao cargo de Presidente da República. Não seria a última ação política de Spínola. A 11 de março de 75, na sequência de notícias sobre a iminente prisão às ordens do COPCON de cerca de 500 oficiais e de 1000 civis afetos às forças conservadoras, algumas unidades próximas do general António de Spínola surpreendem unidades consideradas fiéis à coordenadora do MFA. O ataque levado a cabo por forças paraquedistas ao Ralis, uma das unidades do COPCON, faz inicialmente um morto e provoca o medo da guerra civil. Pois é, custei 6 é que bombardearam. Antes de vocês. Eu estava na minha secretária sentadinho, pá, a fazer as escalas de serviço, quando de repente ao lado da minha janela arrebentou uma bomba de T6. Pá. É isso é que eu sei, pá. E depois, quando eu saio cá para fora com os meus homens para ocupar os prédios, pá, porque os gajos bombardearam, os prédios não bombardeavam, não é? Eu vejo o seu tenente, pá. Depois vi para mim dar uma apontada, pá, isso é que não, pá. Eu recebi ordens para ocupar a vossa unidade. Mas de quem, pá? Recebi ordens do meu comandante. Pois, mas nós temos, como deve calcular, ordens do meu comandante para não deixar ocupar, quer dizer, o Brigadeiro Hotel. É absolutamente. E Carlos Fabião, chefe de Estado-Maior-Geral das Forças Armadas. Bem, quer dizer, por isso mesmo eu procurei, nesta fase de ocupação, dialogar primeiro para evitar mortes. Pois. Eu recebi essas ordens, para evitarmos. Portanto, tanto quanto possível, que haja mortes cada nossa parte, cada civil, haverá uma altura, portanto, haverá uma fase em que vocês ou se rendem, ou então temos que começar a fazer fumas contra eles. Não, nós temos é que saber os motivos que é. Nós vamos lutar por qualquer motivo, certo? E vamos a isso. Agora, os seus homens têm que saber o que é que estão a fazer, se estão a fazer uma traição, se estão a desobedecer às ordens estabelecidas, ou se não estão. Devem ter sido distribuídos conflitos desta natureza. Aí. Forma que lhe. Bem, eu pessoalmente não recebi. Isso é um panfleto. Se vem ocupar unidades para baseado em panfleto. Então, mas vocês têm a ocupar uma unidade por causa deste panfleto? Não. Este panfleto é o que isto bem, isto aqui, quer dizer, atrás disto existe uma certa número de altas individualidades que não estão contentes com a maneira como está-se a conduzir a democracia no nosso país. Mas, portanto, quer dizer, trata-se de um golpe de Estado, não é? Não é um golpe de Estado. É um golpe, nem tipo Chile. Antes, pelo contrário. É realmente para garantir que as eleições no dia 12 de abril,
agora as próximas gerações façam na data que está marcada. Este aqui, meu caro amigo, aqui quem dá ordens no país é o Presidente da República, é o Primeiro-Ministro, é o Hotel Saraiva de Carvalho e é o Chefe de Estado-Maior-General. Portanto, as vias legais e hierárquicas estabelecidas. O Chefe de Estado-Maior-General das Forças Armadas não vos deu ordem nenhuma? Deu-nos ordem para defender a unidade, é a ordem que temos sempre, defender a unidade em caso de ataque. Então vocês defendem. Certo. Opa, vocês não vão entrar agora numa dessas coisas. O Costa Correia, eu recomendei as forças com o PDGS e que ocuparam o DGS. E eu, com franqueza, eu não entrei naquilo para assistir depois a uma luta fratricida. Pá. Nós temos por os interesses do país acima destas pequenas questões. A força das palavras sobrepôs-se à das armas e a tentativa de ocupação do Arralis acaba num fraterno abraço entre todos os militares. O general Spínola foge para a Espanha, de onde segue para o Brasil, mas deixa no ar a dúvida do seu envolvimento num mal preparado golpe militar, atribuído a um dos mais competentes e prestigiados militares portugueses do século XX. Funda então, em Madrid, com exilados políticos da transição, o Movimento Democrático para a Libertação de Portugal, vulgo MDLP, que dirige até ao seu regresso do Brasil em 1976, já no período constitucional. 2 anos depois, é reintegrado nas Forças Armadas e em 91 recebe o bastão de Marechal das mãos de Mário Soares. Falece a 13 de agosto de 1996, vítima de doença prolongada. Para trás, deixa junto dos que lhe foram próximos valores que ainda hoje são recordados. O aprumo, a ética, a sua postura exemplar, a integridade e o humanismo dos seus atos, o respeito pela pátria, o amor à pátria, a defesa da causa pública intransigente, a salvaguarda dos superiores interesses da nação. São estes conceitos que ele de facto transmitia, que nós sentíamos e que corresponde aos valores mais ricos que nós podíamos ter para um cidadão. Estes valores transcendiam o quadro familiar, colocavam-se ao nível da cidadania. E, de facto, transmitiu-se esses valores, o que foi muito positivo. Ao general Spínola, sucede-lhe o general Costa Gomes, a primeira opção do MFA para a presidência. Francisco da Costa Gomes nasce nas terras altas do Nordeste português, na cidade de Chaves, a 3 de junho de 1914, onde permanece até finalizar os seus estudos primários. E em Chaves decorreu a sua escola primária até ter que ir, porque o ter tem aqui um significado preciso, porque havia dificuldades económicas, uma vez que a minha avó ficou viúva com 38, 39 anos, e tinha 8 filhos vivos, tinha tido 10, e os proventos eram muito poucos. De maneira que a carreira militar foi uma solução. Ao princípio, a vida no colégio militar não agrada ao jovem Francisco, mas acabará por se adaptar e, no final, ingressará na escola do exército, onde escolhe a arma de cavalaria, revelando-se um excelente aluno. O gosto pelo raciocínio matemático leva-o também à Universidade do Porto, onde se licencia em Ciências Matemáticas, com vista a afastar-se da vida castrense. Coisa que não aconteceu, porque o exército não deixou, suponho que na altura o ministro Santos Costa, e então, pela segunda vez, teve que continuar uma carreira que terminou de forma brilhante, mas sempre com aquela mágoa da parte da sociedade civil, de não ter sido professor, como o resto parecia votado. Com 35 anos, parte para Macau como subchefe de Estado-Maior daquela enclave. A dimensão da China e da União Indiana e o seu poder militar mostram-lhe a impossibilidade de defesa das possessões portuguesas no Índico, por muito que isso venha a custar a Salazar, uns anos mais tarde, é quando da ocupação dos territórios de Goa, Damão e Diu. Interpretando os ventos da história, percebe que as possessões portuguesas só se manterão enquanto os gigantes asiáticos assim o entenderem. Para evitar uma vã tentativa de defesa face à desproporcionalidade das forças militares daqueles países, Costa Gomes decide diminuir os efetivos portugueses em Goa, Macau e Timor. Regressa a Lisboa em 51,
E passado pouco tempo, o coração deste homem de raciocínio matemático descompassa-se ao ver um quadro de Henrique Medina. Conheceu na casa do meu tio e padrinho, irmão dele, o comandante António Costa Gomes, um pintor Henrique Medina, que por sua vez tinha pintado, e estava em exposição naquela altura, uma minhota com todos os seus adereços, um quadro enorme, e que era nem mais nem menos que a minha tia Estela, que ele não conhecia. Vai daí, com aquele espírito transmontano, vai por ali fora, de Lisboa vai a Viana, quer conhecer a minha tia, que então estava noiva, no engenheiro, julgou que do Porto, apresenta-se aos pais, e dali a um ano estavam casados. Do casamento com Maria Estela Veloso de Antas Varjão, nasce um filho, igualmente Francisco, como o pai. A família Costa Gomes passa a viver em Lisboa, mas o tempo escasseia para visitas mais frequentes de Francisco à terra natal, embora nunca perca as demonstrações de afeto com os seus familiares. Era de uma ironia extraordinária e de um carinho por toda a família, desde a mulher e filho, e todos os seus familiares, a mãe, que espantava pela ternura que ele tinha. Numa altura em que se assiste à modernização de equipamentos das Forças Armadas e ao estudo de novas doutrinas militares, por força da fundação da NATO, da qual Portugal é um dos membros fundadores, Costa Gomes, agora tenente-coronel, dirige as manobras militares de Santa Margarida em 1953 e é escolhido para assumir, durante 2 anos, junto do quartel-general do Supremo Comando Aliado do Atlântico, em Norfolk, nos Estados Unidos, as funções de coordenação dos planos de utilização de energia atómica, lugar de confiança política e de grande responsabilidade. É nesta altura que muitos oficiais capitães ou superiores vão ser confrontados com uma experiência de vida em regimes democráticos durante os cursos sucessivos que frequentarão nos Estados Unidos, na Inglaterra ou na Alemanha Federal e que terá reflexos na vida política portuguesa, como as tentativas de eleição de Humberto Delgado, o golpe de Botelho Muniz ou o assalto ao Paquete Santa Maria. 2 anos após ter regressado a Lisboa, é convidado por Salazar para a Subsecretaria de Estado do Exército, lugar do qual será exonerado em 61 por envolvimento na Abrilada, uma tentativa de golpe palaciano pensado por Botelho Muniz, ministro da Defesa, abortada pela intervenção da linha mais conservadora do Estado Novo. Após 14 meses em Beja, como comandante do Distrito de Recrutamento Militar da região, e porque a guerra colonial estava aberta em 3 frentes, o regime reconhece que Costa Gomes faz falta no teatro de operações e é mobilizado para Moçambique como segundo comandante daquela região militar. A atividade da Frelimo, confinada no início de 64 a Cabo Delgado, é refriada pelas ações de contra-insurreição organizadas por Costa Gomes e postas em prática com sucesso. É o tempo da política de aldeamentos, dos planos de vacinação, das escolas para as crianças africanas, da tentativa de cativar as populações para a causa portuguesa. Para Costa Gomes, a guerra só seria ganha se as populações estivessem satisfeitas, embora, à medida que o tempo passava, sentisse que o mais certo era o caminho da independência ou da autodeterminação das colónias portuguesas em África. Em 1970, assume o comando da região militar de Angola e procede à remodelação do comando-chefe, e é o principal impulsionador de um entendimento militar com a UNITA, assinado no segundo semestre de 71. Com isto, os combatentes do Galo Negro a atuar no sul de Angola deixam de atingir objetivos portugueses e passam a fornecer informações sobre as atividades do MPLA. Conseguiu-se assim uma situação militar favorável para as tropas portuguesas naquela província ultramarina, que se manterá até 25 de abril de 74. Com Marcelo Caetano em São Bento, Costa Gomes é nomeado chefe de Estado-Maior-General das Forças Armadas até março de 74, altura em que é exonerado por autorizar a publicação do livro de Spínola, Portugal e o Futuro. Um mês depois, é reconduzido no cargo pela Junta de Salvação Nacional e é a escolha do MFA para a Presidência da República, mas aceita que seja António de Spínola a ocupar o lugar e assegurar a transição para a democracia. Tenho a honra de proclamar Presidente da República
o general António Spínola, que exercerá as suas funções com os poderes semelhantes aos previstos na atual Constituição até às eleições gerais a realizar dentro de um ano. Na sequência do 28 de setembro, após a resignação de Spínola, toma posse como 14º Presidente da República Portuguesa, no momento em que as forças conservadoras preparam uma resposta ao momento revolucionário em curso. Ao aceitar o cargo de Presidente da República, fi-lo pela convicção de que nenhum português tem o direito de se negar às responsabilidades que lhe são exigidas no período difícil que todos fraternamente teremos que ultrapassar. O seu mandato foca-se na consolidação da democracia e na integração do país na comunidade internacional. A 11 de março, o país é confrontado com uma nova tentativa de desestabilização do processo revolucionário em curso. Em resposta, o presidente cria o Conselho da Revolução e institucionaliza as assembleias do MFA enquanto órgão político revolucionário. É essencial para o presidente Costa Gomes a realização de eleições para a Constituinte dentro do prazo previsto pelo programa do MFA. O impacto valorimétrico e didático destas eleições é incalculável. No entanto, o MFA tem direito ao reconhecimento da sua boa-fé, ao assegurar a integração constitucional de cláusulas que garantam a defesa das classes menos favorecidas. Tranquilize-se o mundo, o povo e os partidos, que não nos faltarão outras oportunidades eleitorais de afinar leis e governos pela vontade autêntica de um povo que realiza aceleradamente o seu esclarecimento político. O governo provisório de Vasconcelos põe em prática o recenseamento obrigatório para todos os cidadãos maiores de 18 anos, passando-se de 1 milhão e 800 mil eleitores inscritos em 73 para 6 milhões e 200 mil no final de fevereiro de 1975. A 12 de abril, elegem-se os deputados da Constituinte nas eleições em que participaram mais de 92% de votantes. O presidente Costa Gomes está presente na primeira sessão da Constituinte, a 2 de junho de 75, e deixa expressa a importância dos trabalhos dos deputados eleitos. A lei fundamental de um país, quando adequada, é certamente a mais importante obra que se pode realizar para um povo. Nenhuma outra é suscetível de tanta influência nos destinos de uma sociedade. Uma Constituição que se respeite pode retrogradar ou fazer avançar decénios a marcha ascensional do povo a que se destina. No plano externo, leva a cabo várias visitas de Estado, uma delas aos Estados Unidos, onde se encontra com Gerald Ford e reúne com o senador democrata Edward Kennedy. Au nom de l'Assemblée Générale, j'ai l'honneur de souhaiter la bienvenue aux Nations Unies à son excellence le général Francisco da Costa Gomes, président de la République portugaise, et de l'inviter à s'adresser à l'Assemblée. Tem o ponto alto dessa visita na Assembleia Geral da ONU, onde pela primeira vez um presidente de Portugal discursa e é recebido com dignidade por todos os representantes. Senhor Presidente, em nome do povo português, saúdo fraternalmente todos os povos do mundo, reconhecendo fazê-lo numa indigna Assembleia cuja vocação universalista é o polo de condensação das melhores esperanças dos que amam a justiça e a paz. Sou o primeiro chefe de Estado de Portugal que tem o privilégio de se dirigir à opinião pública mundial, beneficiando da vantagem de o fazer aqui e perante Vossas Excelências. O meu país tem uma história longa
de mais de 8 séculos. E não nos será difícil perdoar a memória do último meio século, orientada por homens que não souberam sintonizar os seus ideais com a alma coletiva do povo a que pertenço. Costa Gomes deixa claro o propósito de Portugal respeitar o direito internacional da autodeterminação e da independência nas províncias ultramarinas, bem como adotar uma solução adequada para cada território. O processo de descolonização em curso é formalizado com a assinatura dos acordos de Alvor, Lusaka e Argel entre Portugal e os movimentos de libertação de cada uma das províncias africanas. No Alvor, Costa Gomes alerta os dirigentes nacionalistas angolanos para o duplo desafio de criar uma solução autêntica, baseada no diálogo e na cooperação, e, por outro lado, no desafio de contrariar os convencionalismos raciais, antecipando com estas palavras a ameaça da guerra civil que se virá a abater em Angola ainda antes da independência, a 11 de novembro de 75, e que provocará em poucos meses um êxodo de 1 milhão de refugiados. Ora bem, meus amigos, todos vocês conhecem tão bem como nós que durante quase 50 anos era impossível nós estarmos como estamos hoje aqui. Consciente do desequilíbrio das forças políticas que se acentuava no país, sabe que o papel das Forças Armadas é fundamental para evitar o regresso a uma ditadura de direita, como se desenhava no 11 de março. Desde que chegamos, houve um popular que tocou a sirene dos bombeiros, juntando toda esta multidão. Contudo, ao longo da primavera e verão de 75, aumentam os confrontos entre as facções políticas e militares, com assaltos a sedes de partidos políticos ou com a perseguição às campanhas de dinamização cultural, iniciativa do MFA. Por outro lado, a nacionalização da banca, os discursos inflamados do primeiro-ministro Vasconcelos e a reforma agrária não sossegam a componente mais conservadora da população portuguesa, que não se revê na chegada ao poder das ideias comunistas, considerando a matriz católica de grande parte dos portugueses. Após o afastamento de Vasconcelos e a nomeação de Pinheiro de Azevedo para primeiro-ministro, com o conflito iminente, ao longo do mês de novembro de 1975, todos os olhares se viram para o presidente, que não vê possibilidade de entendimento entre as duas correntes. Costa Gomes faz então saber, junto das Forças Armadas, que defenderá sempre a legalidade em vigor e que quem se sublevar sofrerá as consequências dos seus atos por desrespeito ao Comandante Supremo das Forças Armadas. No dia 25 de novembro, para evitar a guerra civil, chama a Belém o secretário-geral do Partido Comunista, Álvaro Cunhal, e transmite-lhe aquelas ideias. Cunhal terá concordado e tudo fará para evitar o conflito, afastando os populares que cercavam alguns quartéis. Costa Gomes coloca sob o seu comando direto o COPCON e toda a região militar de Lisboa e, de tarde, decreta o estado de emergência e, à noite, o estado de sítio em toda a região militar da capital. A terminar, aqui ficam dois apelos. Aos militares sublevados, para que reconsiderem a sua posição, potencialmente provocatória de confrontações e consequentes vítimas e sofrimentos para o povo português, recolhendo imediatamente aos seus aquartelamentos, onde ficarão diretamente sob as ordens do Presidente da República. Ao povo, às massas trabalhadoras, operários e camponeses, para que se não deixem enredar em manipulações estéreis que só agravariam a situação, com vantagens para uma política de extrema-direita. Boa noite. Evitada a guerra civil em novembro, Costa Gomes cumpre o final do seu mandato com menos protagonismo, promulgando a Constituição da República e marcando eleições legislativas e presidenciais. Defende a eleição do presidente de forma direta e universal, contrariando a primeira versão do Pacto MFA-Partidos e apela a um entendimento entre as forças políticas e militares. Na
Assembleia da República, a 14 de julho de 76, assiste à tomada de posse do seu sucessor, o general Ramalho Eanas, eleito pela primeira vez por voto universal e direto. Os anos seguintes são dedicados a tempo inteiro ao Conselho Mundial da Paz e participa em diversas conferências sobre a paz e o desarmamento, voltando à ONU para reuniões ao mais alto nível. Em 86, a ONU distingue-o com o galardão de Mensageiro para a Paz. Falece a 31 de julho de 2001, aos 87 anos, com o posto de Marechal. Para trás, deixa uma vida profundamente ligada à história portuguesa e africana na última metade do século XX. Para mim, para a nossa família, o que é o tio Chico? O tio Chico era um homem que gostava de ouvir, gostava de uma polémica. Eu penso que um dos hobbies dele era, além de ler muito, de escrever muito, de intervir bastante, mesmo depois de cessar a sua fase de Presidente da República, alimentava com os irmãos e com os sobrinhos. Com a mãe, não, que a mãe cortava-lhe logo as bases, mas porque era um bocadinho autoritária. Mas, de resto, a polémica fazia parte da sua vida, o caminho do raciocínio, as teses, as sínteses, as antíteses, tudo isso estava dentro daquele cérebro e funcionava como quem respira. Era de uma ironia extraordinária e de um carinho por toda a família, desde a mulher e filho, e todos os seus familiares, a mãe, que espantava. A Revolução de Abril de 74 pretendeu transformar o país a nível político, económico e social. Os 3Ds de Abril, descolonizar, democratizar e desenvolver, foram a pedra de toque daquela revolução. Os presidentes deste período, os generais António de Spínola e Francisco da Costa Gomes, ainda que provenientes da mesma elite militar do Estado Novo, desempenharam a magistratura de forma oposta. O primeiro tinha uma perspectiva reformista e encarou com desconfiança a descolonização e algumas dimensões da democratização, e o segundo tentou conciliar o dificilmente conciliável, abrindo definitivamente caminho à consolidação da democracia e de um novo período constitucional.